Welcome and enjoy yourself.
Thank you.
Thank you.
Come on.
Thank you.
um jogo bem disputado. Acabámos para ganhar nos últimos segundos, mas foi um jogo bem disputado. E é isso. Muitos nervos? Não, não. Não? Um jogo normal. Ok, obrigado. Sim, quando quiser. Acho que o jogo correu bem. Melhor que o último jogo. Não começámos tão bem, hoje começámos muito bem. Defender com pressão. Mas no último minuto, pronto, foi derradeiro. No último minuto sofremos um golo. Acho que foi um bocado injusto, podíamos ter tido ganho o empate. Ou ficado pelo empate. Mas, com certeza. Duas derrotas, acho que vamos desta. Está bom. Está bom? Tá. Ok, obrigado.